cover girls. Coincidentally, now I mess with cover girls. Magazines, you can catch me on the cover, girl. I created my own planet, I hover the earth and cover the world. I spit so sick, I'm calling a pearl. She can try to claim her, but I'm a blade with a pearl. They try to come at me, but all of them stir. Place a piece, but I made it my girl. Now she does what I say, does what I please. No, she's not religious, but she lives on her knees. Jack and Jill went up the hill, each with a buck and a quarter. Jill came back with 250. What a working girl, now I'm working girl. Like, então, como é que está a ser atuar ao vivo no Capote Club? Como sempre, maravilhoso, cheio e muito bem, realmente. Como é que são as pessoas? Como é que é o ambiente? Muito bom. As pessoas estão a se divertir realmente com a noite daqui. Se pudesse escolher um instrumento para definir o Capote, qual seria o instrumento? A conga. E porquê? Porque a conga sempre move as pessoas. Se vocês não fossem da Zona Centro, o que é que tinham a aconselhar para as pessoas que não conhecem o Capote? Eu não sou da Zona Centro e é das melhores discotecas onde eu já estive até hoje. Eu sou da Zona Centro, mas aconselho vivamente a virem ao Capote. Ao Capote, porque divertem-se, e eu vim de França de propósito, portanto vir do sofá não custa nada. Venham, vão se divertir imenso, vai ser a noite da vossa vida. Sou Dona Antónia, que está aí aflita para fazer xixizinho, etc. Venha até ao Capote, deixa o xixi, venha até ao Capote gingar. O Capote é para os